Como posso parar de roncar? Zoraide, muito obrigado pela sua pergunta. O ronco é um distúrbio respiratório que indica que você está respirando com dificuldade enquanto dorme e que pode parar de respirar a qualquer momento. Daí a importância de você fazer uma avaliação clínica com um profissional especializado. O ronco traz como consequência o quê? Sonolência diurna, arritmia cardíaca, hipertensão, ganho de peso, perda de concentração, sonolência diurna, sonolência enquanto trabalha, sonolência enquanto dirige, entre outras consequências. Para você conhecer as formas de tratamento do ronco e da apneia do sono, eu te convido a visitar meu site drpaulocoelho.com.br. Lá tem vários vídeos explicativos que vão te ajudar e vão te orientar. Então, um grande abraço e te vejo no site.